Você já ouviu falar de bruxismo? E não tem nada a ver com bruxa. Você já acordou com dor no maxilar, dor de cabeça, mesmo sem ter feito esforço? O bruxismo, ele acontece quando a pessoa aperta ou range os dentes, especialmente durante o sono. É como quando a gente passa o dia inteiro estressado e o corpo precisa descontar em algum lugar. Com o tempo, isso causa desgaste nos dentes, dor muscular, dor de cabeça e problemas na articulação. O tratamento vai variar e depende de cada caso. Pode incluir placas de proteção, orientações e, em alguns casos, controle do estresse. O mais importante é diagnosticar cedo, antes dos dentes desgastarem e a dor se tornar constante. A dor frequente não é normal. Procure ajuda.